Distribuição Diamond Filmes. A informação que temos até o momento é que quatro ministros russos estão prestes a prestar declarações a respeito. Acho que não é aqui. Ela falou que era uma casa branca. Aqui está falando Rua Natal 111. Eu sei que é Natal 111, mas essa casa é azul. Sei lá, talvez fosse o bairro Natal. Você escreveu bairro Natal ou Rua Natal? Meu amor, eu não sei. Eu não lembro o que eu escrevi. Tá, mas ela disse que a casa era branca e essa casa é azul. Por que a gente não pergunta? Tá bem, a gente se perdeu. Olha mais uma vez qual é. Tem uns quatro lugares com esse nome. Por que a gente não pergunta? Você pode conferir mais uma vez? Meu amor, você me disse... Só confere mais uma vez o e-mail que ela mandou, tá? Tá bem. Ai, eu me sinto uma idiota, porque... Eu devia ter perguntado isso. Olha, amor, não tem problema. É só perguntar. Eu vou perguntar. Respira fundo, tá? A gente só vai perguntar. Você trouxe todos, né? Que eu tô parada com você aqui e não tenho certeza de nada. Sinais vitais estáveis. Eu sei lá, é rua, praça, travessa, bairro, Natal, sei lá. Mãe pra filho, um apóstase na escuta. Entendido, câmbio. Eu te ouço em alto e bom som. Entendido, câmbio. Drone posicionado. Espere um momento. Entendido, aguardo mais instruções. Visão térmica ligada. Entrando nas redes. Estamos validando o primeiro e o segundo perímetros. Entrei nas redes sociais. Perímetros liberados. Alarme residencial offline. Tenho visão interna. Mãe, qual é a contagem? Vejo dois na cozinha e um na sala do lado. Um na sala de estar. Um andar de cima. Contei cinco. Eu contei cinco. Também contei cinco. Filho um. Tem cinco indivíduos na casa. Entendido, mãe. Imagem atualizada. Filho um. Já definimos as condições. Vamos entrar e sair rápido hoje. Sem drama. Pode deixar. Filhos dois e cinco. Ação. Ding. Dong. Tem uma mulher desarmada indo na sua direção. Oi, desculpa o incômodo, a gente está procurando a casa do Larsen. Vão. Minha amiga me deu diferença, ela falou que era a rua Natal 111. Olha, a minha esposa deve ter confundido a casa. É, a gente pegou com os amigos, eles estavam mudando para cá e podem ter dado o endereço errado, eu não sei. Tocou na casa errada. Querido, eu falei que era a rua errada. A gente procurou a rua Natal 111. Talvez seja Travessa Natal ou Bairro Natal. Nepal! Descer, Nepal! Agora! Você, parado. Vamos. Você, aqui. Mão pra parede. Retaguarda. Um. Dois. Então. Informando que nós entramos. Na parede. Encosta. Três. Levanta. Pra parede. Levanta as mãos. Vai. Vão lá pra cima. Tá bom. Quatro. Um desconhecido. Você vai? Que vier. Zona Sêmio. Cinco. Limpo. São cinco. Já temos cinco. Vamos. Cinco indivíduos sob custódia. Iniciei a varredura. Passei o pente fino. Entendido. Doc, termina aí. Entendido. Tô cuidando disso. Cinco minutos e meio. Pode virar.
para a esquerda. Tô vendo dois computadores e quatro hacks. Confirmado. E a fita? Tá aqui. Vira aí. Encosta na parede. Direita. Iniciando impressões dentárias para cruzar com o banco de dados. Tem um monte de unidades SSD. Entendido. Anda, pessoal, o tempo está passando. 3 minutos. Levanta as mãos. Espero aqui. Trazana, Paul. Estou recebendo os dados. Baixando as imagens. 50 pontos de vigilância. Estou tentando monitorar todos. Essa espera. Com essa equipe. Que estranho. Ei, Bispo. Eu tô captando um sinal de calor fraco no segundo andar, canto sudoeste. Só que não dá pra ver ao certo o que é, não. O que é isso? Um esquilo? Se for um esquilo, é um baita de um esquilo. Filho 1, mãe falando. Sinal termal forte no segundo andar. Sinal termal forte no segundo andar. Entendido, mãe. Filhos 2 e 3, vão olhar. Vocês têm 90 segundos, sejam rápidas. Filho 1, parece que você errou na conta. Acho que pegou no colete dela. Tudo bem? Tudo. Você tá bem? Eu tô, vamos lá. 60 segundos. Filho 1, o que tá acontecendo? Pode continuar, temos tempo. Só pode ser brincadeira. A gente... Filho 1 tá morto. Filho 1, mãe, coleta concluída. Podem atirar à vontade. Posso matar o inimigo? Positivo. Posso matar o inimigo? Positivo. Eles vão queimar tudo. Atenção, eles vão queimar tudo. Na Avenida Natal, eu ouvi um barulho alto e acho que eu vi tiro. Por favor, os bombeiros e a polícia foram alertados. Vão chegar em 2 minutos.
Maia e Filhum querem que eu mate esse cara em plena luz do dia. Positivo. Dia Belacha com meu Chico. Omnir, meu nome. Filhum, a cavalaria está a caminho. Saiam já daí. Por 6 quilômetros, vamos acompanhá-los durante todo o trajeto. Continue na rota atual até a saída do parque. Lá tem um estacionamento. Vocês vão até o número 4. Depois. 7 pessoas, supostamente membros da FSB russa, o Serviço de Inteligência do Estado, anteriormente conhecida como KGB, foram encontradas mortas no que fontes afirmam ser um esconderijo russo. Segundo informações da inteligência norte-americana, esse foi um ataque da própria FSB. Talvez uma tentativa de fazer parecer um ataque contra civis russos. Uma grande suspeita explosão ocorreu hoje cedo na Rua Natal. O local se transformou num matadouro, em uma vizinhança considerada segura e tranquila. Infelizmente, uma das vítimas é um jovem russo de 18 anos. Não é comum a KGB ter agentes tão jovens. O ataque pode ter ligação com a máfia russa. Essa é a suspeita da polícia. A vítima tinha 18 anos de idade e o caso chocou toda a comunidade. O porta-voz da Casa Branca afirmou que foi um ataque liderado pela Rússia. Mais informações com o desenrolar das investigações a qualquer momento. É a sua declaração. Vamos transcrever e gravar. Podemos descobrir alguma coisa. Vivemos num mundo novo, numa época sangrenta. O mal existe, o horror existe, o grande jogo continua. Se tiver paciência, não vai esperar que logo termine. A maioria dos governos tem pouca paciência, mas o que é um governo? Um governo tem batimento cardíaco, um governo tem 10 dedos nas mãos e nos pés. Um governo é capaz de vingança. Um governo é capaz de matar. O povo americano não vê seu trabalho, nem sabe seus nomes. Histórico de Jaime Silva. Escola de Aviação de Tiro e Sobrevivência. 5 vezes no Afeganistão. Alergia à penicilina. 22 milhas. Medalha de Prata no Iraque. O Tenente Silva mostrou coragem excepcional, sob perigo extremo. Extremamente inteligente. Paciente James Silva, idade 7 anos. Ele não é como os outros meninos. Senhora Silva, eu acredito que seu filho seja especial. Você não tem nenhum problema, Jack. Hiperativo. Sua mente só é mais rápida que a dos outros meninos. Puxa o elástico quando não conseguir desacelerar. Propensão à violência. Desse jeito. Precisamos conversar sobre a sua raiva, Jack. Vara de órfãos. A cena trágica foi na estrada de Jericó hoje cedo. Matando a mãe e 2 filhos gêmeos. Seu terceiro filho, Jimmy Silva, de 11 anos, encontra-se em estado crítico. Sobrevivente sai do hospital. Ground Branch. Organização de elite paramilitar. Ações secretas. Nós temos outras atividades. Mas não vou discutir essas outras atividades. Isso exige uma mudança de tática. Uma máquina perfeita e altamente funcional. Vamos usar todos os recursos de inteligência até não termos mais opção. Acabando com as guerras fora da zona de guerra. 3546, de olho no Sedan. Entendido. Autorizado a combater. Tem autorização para agir fora da lei em outros países. E tem ordem presidencial para fazer isso. As nossas verdadeiras habilidades? Isso é uma coisa que ninguém poderia entender. James Silva. Bem-vindo à nova guerra. Sudeste Asiático, cidade de Indokar. Dezesseis meses depois.
Antes de começar essa conversa, eu preciso saber como é que está o seu humor. Quero o quê? Nota de 1 a 10? É? 7, subindo bem rápido. Não tinha césio no container, Jimmy. O quê? E o que que tinha? 12 caixas de rifles M4, 18 armas por caixa, 380 granadas M67. Desmontamos tudo e nada de césio. Tinha quadros, arrancamos as pinturas das molduras e nada de césio. Merda. A gente revirou aquela porra toda. Pinturas? Falsas. Monk, norueguês. O que fez? O grito? É, mas não era o grito. É, tá virando um puta problemão. Cadê a Alice? Onde é que ela tá? A fonte era dela. Todos nós achamos que a fonte era confiável. Eu tô de saco cheio. Sempre odiei essa fonte. Só causava avalanche. O que é basicamente isso, uma avalanche. Porque agora temos o quê, hein? Sempre. O que é que temos agora? O que é que temos agora, hein? Nada. Doug, o que é que temos agora? Nada. 6 conjuntos de césio sumidos, 11 discos por conjunto, são 66 discos desaparecidos, no mínimo 66 bombas sujas, né? Todos achamos que era real. Ah, é muito real. Isso é um puta problemão. O que é isso? É aniversário da Sam. É o meu aniversário. Ah, parabéns. Sem bolo de aniversário. Não quero bolo aqui. Embaixada dos Estados Unidos. A sua fonte era ruim. E aí, ele mentiu pra você? Acontece. Acontece e não faz parte da lista do nosso trabalho, tá legal? Esse lance não pode dar errado. Olha só, não se trata de um sorvete roubado, entendeu? Eu tô cuidando disso. Ah, você tá cuidando? Sério? Precisa de ajuda? Não, não preciso. Quem é a fonte? Das forças especiais locais. Sua fonte é um policial? Desde quando confiamos em forças especiais locais? Porra, Alice. Ele tem sido uma excelente fonte. E ser uma excelente fonte significa alguma coisa pra você? Quer que eu diga ao John Porter? Ele é uma excelente fonte, não vai rolar. Essa história não funciona pra mim. Não é uma história, Jimmy, é verdade. Não, não, isso não pode funcionar, tá legal? Eu confiei em você. Significa alguma coisa pra você? Alô? Eu tô cuidando disso. Sabe o que tinha no container? Edward Monk. Já viu o Monk? O cara é sombrio pra cacete. Combina com você, Jim. Olha, eu não gostei nada disso. Na verdade, eu me senti até ofendido. Obrigado. Nossa, 120 milhões de um leilão. Jimmy. E ele é de Sagitário, que nem você. Devia ter sido pintor. Respira. Vai lá fora. É, a placa lá fora diz mulheres. Ele ouve tudo, só que nunca escuta. Ele escuta o que interessa pra ele. E o que interessa pra ele? Inteligência útil. E dor. A definição de zona de guerra é uma coisa interessante. Ser policial em Baltimore pode ser tão perigoso quanto ser policial em Bagdá. Os policiais bancam políticos, os políticos bancam policiais, e eu acho que ninguém nunca soube quem está de qual lado. Eu acho que ele se assustou, Jimmy. Ele é um cara honesto, 100% confiável. Tá, existe uma grande diferença entre honesto e confiável, Alice. Vou cuidar disso. A propósito, como é que tá isso, hein? Quer que eu atenda? Deixa eu atender. Eu atendo depois. Não, não, você vai atender agora e vai dar um fim no que tá acontecendo do outro lado da linha pra você voltar pra esse planeta, entendeu? Eu preciso de você aqui comigo, tá entendendo? Eu posso ajudá-lo, senhor? Licença, senhora, tem uma pessoa pra te ver. Seguinte, eu atendo a pessoa. Vai atender? Eu disse que eu vou atender a pessoa, tudo bem pra sim, você? Sim, senhor. Tem certeza? Sim, senhor. Quer atender a pessoa? Não, senhor. Então tá, eu atendo a pessoa. Alice, cuida do ex e depois a gente cuida da fonte, tá legal? Pode fazer isso pra mim? Então vem, mostra a pessoa. Eu quero uma solução, tá legal? Não um monte de desculpas. Vou cuidar dessa pessoa de merda. Oi, como vai? Bem, e você?
Eu tô ótimo. Nossa, mas que broche lindo. O governo vai confiscar meus ativos. Eu tenho 1 bilhão e 300 milhões. Impressionante. Eu conheço muita gente nos Estados Unidos. Conheço o Warren Buffett. Conhece o Warren Buffett? É, o senhor Warren Buffett. Posso pagar o que for preciso. Quer me pagar o que for preciso? Não, ou... não. Oi. Oi. Desculpa não atender suas ligações. Eu preciso confirmar que você não vai na escola dela no Dia das Mães. Só queria confirmar isso? Correto, a Diana vai levá-la. Sabe que não vou poder ir. Eu só queria confirmar. Tá gravando a conversa? O que, que é? Você sabe que é ilegal me gravar, Luke. Eu só tô tentando. Sou a 17ª pessoa mais rica deste país. Se liquidarem minhas contas, minha família inteira vai ficar arruinada. Eu vou ficar sem nada. Puxa, que pena, hein? Conhece o discurso inaugural de Lincoln, feito em março de 1861? Melhores anjos e os laços de afeição, não? Seguinte, Abraham Lincoln nasceu no Kentucky. Já foi pro Kentucky? E Nebraska, onde seu amigo Warren nasceu? Oi, mamãe. Oi. Olha. Você furou a orelha? Uau, parece tão crescida. O papai te levou? Não, foi a Diana. Você vem no Dia das Mães? Você pode fazer cupcake azul comigo. Sabe que não posso ir, eu sinto... Eu guardo um pra você. Sabe do que os Estados Unidos não precisam? De outra ricaça preocupada que liquidem suas contas. É só um brinco. Eu ia levar ela. Não fica brava comigo, ela queria o brinco. E a propósito, não é Warren Buffett, é Buffet. Buffet? Buffet. Buffet? Buffet. Warren Buffet. Ele não vive mais em Nebraska, ele vive em Paris. Precisa da embaixada francesa. Vive la France, parlez-vous français, fala francês. Eu sou a mãe, Luke. Tá, ótimo. E a Diana é a madrasta que pelo menos é presente. Eu vou te dar o número do celular pessoal do embaixador francês. Ele é um grande amigo meu. Ele vai te atender, sabe? Ele é solteiro, a propósito. Fala que o Steve Bannon te mandou, tá? Esse aqui é o número dele. Obrigada, senhor Bannon. Você acha que é a única que precisa trabalhar? Acha que é fácil pra mim? Seu filho da puta. O quê? Eu não ouvi direito. Seu filho da puta! Ótimo! Alice, bom trabalho. Bem-vinda de volta ao Mago da Família, querida. Não. Sim, você vai pro Mago. Espera aí. Tchau. Fala pra ela que a amo. Não! Seu desgraçado! A novela acabou? Então vambora. Moscou, Rússia. Beriev A-50M, avião de vigilância russo. Если он жив, через 24 часа, мы потерпели неудачу. Todo mundo pensa que sabe tudo agora. Você pensa que sabe tudo sobre manipular eleições, que entende a definição de corrupção? Você não sabe de nada. Ontem à noite, tínhamos 7 agentes no porto em cima do que acreditávamos ser uma informação precisa sobre 2 quilos de C-139 roubados, uma nova forma de pó radioativo de Césio-137. Só para entender a magnitude, 2 quilos são suficientes para tornar 6 cidades grandes inabitáveis. Identificamos o contêiner e não encontramos nada além de armas e obras de arte falsas que Doug e Sam meticulosamente desmontaram. Não achamos o Césio. Vai se fuder. A informação de quem era a fonte? Eu sou o responsável, John. De quem era a fonte? Eu sou o responsável, John. Quanto estamos pagando? Ele não quer dinheiro. Tentamos pagar e ele doou tudo. Pra quem? Pra um asilo local. Centro do Mago da Família. O quê? Ele foi preciso sobre todo o resto, John. 100%. E parece motivado por alguma coisa diferente de dinheiro. Conserte isso. Ah, será consertado. Cada um desses eventos ocorreu como resultado de uma falta de imaginação. Seu trabalho não é prever o amanhã baseado em ontem. E isso é o que os acadêmicos fazem. Seu trabalho é evitar o fim do amanhã usando seu cérebro e sua imaginação. Se não encontrarem o Césio antes que seja tarde, serão responsáveis pela maior atrapalhada de inteligência desde que uma escola de instrução de voo da Flórida não entendeu a importância de um terrorista da Al-Qaeda de 19 anos dizendo que não precisava aprender a pousar. Então acordem, porra! É uma lista impressionante, John. Isso aqui foi mesmo uma merda. Você não deu o número do celular do embaixador da França para uma informante, deu? É, eu posso ter dado. Eu não preciso receber ligações do embaixador da França, Jimmy. Ela está bem? Eu cuido dela. Eu não preciso de nenhum pó radioativo rodando por aí sem paradeiro. Isso é uma grande
merda. Essa é a pior merda de toda coisa ferrada que a gente já viu. Essa é a pior merda de todas as merdas que a gente... Já entendi. Tá bom? Relaxa, calma. Vai dormir um pouco, vai. Vai se fuder. Mago da família? É um aplicativo de divórcio. Corta a comunicação direta, diminui os conflitos. Tá funcionando. Edita e-mails, envia cópias pros advogados, censura palavras. Por exemplo... Idiota, puta, chuparrola, puto, sádico, cuzão do caralho, psicopata de merda, arrombado, idiota, fudido, filho da puta, abusivo, ditador da casa do caralho. Já entendi. Você tá triste. Engole isso, tá? Agora não tenho mais como falar com a minha filha. Você nunca vai fazer uma coisa normal até morrer. Esse trabalho é assim. Acho que menti pra cada pessoa que já conheci. E daí? Você quer falar disso agora? Não. Não o quê? Não pra sua visão negativa de tudo. Se você não percebeu, eu não tô afim desse joguinho agora. Esse trabalho é cruel, Alice. E foi você que pediu. E não vou limpar geleia de morango do meu maiô nesse verão. Você... Vou limpar sangue. Ou talvez não, porque não fazem sabão pra isso. E pode esquecer o sexo de domingo. Não existe domingo no nosso mundo. Nenhum. O trabalho vem primeiro, você disse. Você disse e aprendeu bem. Tá começando a me deixar orgulhoso. Eu não sou você. Mas tá bem perto. Só toma a porra do remédio, tá bom? Já tá no meio da sua garganta. Tira férias. Quê? Precisa de uma semana na praia. Essa é minha praia. Eu adoro isso aqui. Não tem absolvição, tá? Não tem perdão pro que nós fazemos. A menos, é claro, que tente o tal de Jesus. Dizem que ele é muito clemente, mas também diz, não matarás. E eu e você temos uma contagem muito alta disso, minha jovem. Merda. Não estávamos lá para manter a paz. Não existia paz. Estávamos lá para limitar a violência. Às vezes é o bastante para um cara assumir um risco, para fazer a coisa certa. As pessoas não são racionais. Pro chão, ajoelho. É um presente. As pessoas são autodestrutivas. De joelhos. A definição de desconhecido conhecido é uma coisa que existe, mas você não conhece e nem sequer imagina. Se afasta! Pra trás! Mostra as duas mãos! Se afastem! Pra trás! Coloca as mãos pra cima! Mãos pra cima! Todo mundo pra trás! Cuidado! Anda! A maioria das fontes mente. Quando eles têm o que você precisa, sabem que têm o poder. Полетели. Мы собираемся сделать что-то мощнее, чем просто убить человека. Мы собираемся убить идею, уничтожить идею, что мы слабы. Esse é o meu informante. Quem é ele? Linor. Eu não quero saber o nome dele nem como ganha a vida. Eu quero saber quem ele é. Um solitário. Sem filhos, sem família, 100% preciso e confiável. Encontrou ele ou ele te encontrou? Eu encontrei ele. Ele falou que sabe a localização exata dos 6 conjuntos de césio. Ele salvou em um disco. Falou que só vai abrir o disco se a gente tirar ele do país e der asilo. Vai cuidar disso ou quer que eu resolva? Eu vou. Isso é sério, né? Ah, muito. Ai, droga. Isso é um disco Ouroboros. Que porra é essa? Significa que vai se destruir. O programa todo vai se acabar em umas 8 horas. Vai desaparecer. Ele é esperto. Isso é a garantia para ele conseguir o que quer. Não, eu não errei. Ah, não? Abre o disco, Li. Saia meu clube de garim. Sekarang. Buka desnya sekarang. Eu quero sair do país. As informações no disco levarão ao retorno seguro do césio roubado. E
ao completo colapso político do país. De qual país? O país em que você está agora. Você está achando que está em posição de exigir alguma coisa? Eu falo o que eu quero e você me entrega. Abre logo a porcaria do disco. Tá perdendo tempo. Você tá achando que porque sou uma mulher sou menos capaz de agir com violência? Eu vou pegar uma marreta e um picador de gelo e vou acabar com você. Dá uma olhada melhor nas pinturas. O Lee era um homem de palavra. Ele deu a localização exata do Césio. Ele disse a verdade sobre o container. Então confiamos nas informações que deu sobre a localização do restante do Césio. Algumas operações exigem um nível de violência que muita gente não suporta. E algumas operações exigem um nível maior de negação. Isso é da Overwatch, John. Me dá um minuto. Nós dois sabemos que é uma operação da Overwatch. Como é que é aquela história de precipitadamente ou levemente? Que algumas coisas não devem ser encaradas precipitadamente ou levemente, mas com reverência, discrição, prudência e sobriedade no temor de Deus? É. É isso aí. Eu não vou autorizar, Jimmy, mas pode esquentar ele. Eu vou esquentar ele. Discretamente. Discretamente. Prepara a equipe. Eu não gosto nada de diplomatas. A diplomacia não funciona depois que se risca o fósforo para começar um incêndio. Oh, olha aquele incêndio. Vamos tomar chá e falar de sentimentos e ideias? Não, não, eu acho que não. Chefe de segurança de Indocar. Como posso ajudar? Vice-ministro do exterior de Indocar. Embaixadora Brady. Vou avisá-la, senhor. Não vai falar. Não se sente seguro. Então ele quer voltar lá para fora? Porque eu não sei se ele se sente seguro lá. Atenção, temos um problema. O vice-ministro do exterior está aqui e quer o policial. Então o que quer que estejam fazendo, façam logo. Isso torna as coisas mais interessantes, né? Não vai entregar ele, Brady. Eu não planejava entregá-lo. Tem mais algum conselho para mim? Não. Eu só fiz uma sugestão amigável. Muito obrigado. Já conseguiu abrir? Eu vou precisar de mais tempo. Você precisa de tempo? Mas eu não tenho tempo, filhinha. Não te ensinaram nada sobre Césio em Harvard? Eu não fui para Harvard. Você formou em Harvard com Mark Zuckerberg? Na verdade, Mark Zuckerberg não se formou... Eu não tô falando com você. Você nasceu na segunda ou na terceira base? Porque eu nunca me lembro, sabia? Eu sou de Scottsdale. Eu quero que você se foda. Não te ensinaram nada sobre Césio no MIT? Eu não fui pro MIT. Então deixa eu te dar uma aulinha de ciência. Sabe o que acontece quando ioniza uma proteína? Você já leu Hiroshima, de John Hersey, ganhador do prêmio Pulitzer, ensaio sobre a bomba atômica? Porque John Hersey escreveu sobre os sobreviventes, sabe? Ele escreveu sobre como pegava as mãos das mulheres após o bombardeio no Japão. E a pele saía como luvas. Sabe o que acontece depois? Seus rins falham, seus pulmões param, você não consegue respirar, não consegue pensar, a sua tireoide simplesmente evapora e os seus linfócitos praticamente desaparecem! Jimmy. Estamos falando de aproximadamente 60 mil pessoas virando gelatina. É isso que essa merda faz. Césio 139, é Hiroshima e Nagasaki combinadas. Só que você não precisa de aviões sofisticados pra jogar. Só precisa de um garoto que possa esvaziar um envelope numa calçada. Faça o seu trabalho e decifra o código. Eu acho que eu vou conhecer o novo vice-ministro do exterior. Saco. Você está perdendo tempo. Qual é exatamente o problema psicológico do Silva? Ele não gosta do pessoal de TI. Nerds de merda. O que passou, Steve? Он жив? Жив. Qual é o seu nome?
Lenore. Repita depois de mim. Azul. Azul. Estranho. Estranho. Café. Café. Ovo. Ovo. Você sabe como é se apaixonar? Perigoso. Qual é a sensação de matar um homem? Nenhuma. Repita depois de mim. Verde. Verde. Branco. Branco. É um agente do governo israelense? Não. É um agente do governo paquistanês? Não. Está envolvido em atos de espionagem contra o seu próprio governo? Sim. Possui o código para abrir o disco? Sim. Podemos confiar em você? Sim. Romeu. Romeu. Julieta. Julieta. Onde está o código? Na minha mente. Se for levado para os Estados Unidos, vai dizer? Vou sim. Daiane quer a receita do cupcake. 2 xícaras de açúcar e 1 xícara de mirtilo, seu filho da... Sem palavrões! Ai, merda! O negócio é o seguinte, levamos nossos pedidos de asilo bastante a sério. Se estiver com ele, nós o queremos de volta. Só isso. Ele é procurado por espionagem. Espionagem? Sim. Como assim? E aí, como vão todos? Se estiver com você, nós o queremos de volta. Perderam o cachorro? Merda. Tudo bem? Tudo. Kalau harga diri yang paling rendah itu adalah... O que tá dizendo? Pengkhianat. Ele é um traidor. É uma bruxa. Uma bruxa? Uma bruxa boa ou uma bruxa má? Uma bruxa de nariz grande e uma vassoura? Axel, é uma reunião amigável. Estamos falando de um policial corrupto e de nível baixo. A sua presença aqui indica que ele não é de nível tão baixo assim. A escolha correta é entregá-lo. Você me garante? Quer dizer, você garante que aqueles helicópteros dentro do nosso espaço aéreo por causa de um policial não valem meu tempo? Jimmy! Sabe como funciona o espaço aéreo? Sabe que tem tipo um silo que sobe desse prédio até o céu? E mandar helicópteros pra esse silo é uma violação, já que estamos falando sobre o que é correto. Jimmy!
Só estou expondo os fatos. Brady falando. Tome cuidado. É melhor você tomar cuidado. Onde eles estavam? A situação está sob controle? Devia confiar em mim, James. Eu vou cuidar. É bom disso. Para sua saúde. Tem homens infiltrados na nossa embaixada? Obviamente que não. Que bom, porque os homens que se infiltraram na nossa embaixada agora estão obviamente mortos. Vamos. Tchau, tchau. Levanta! Mãos atrás da cabeça! Põe as mãos atrás da cabeça! Vira! Falam da confusão da guerra. Imagine o caos no campo de batalha. Exércitos, tanques, fumaça, fogo. Mas isso depende da sua definição de campo de batalha. Que pode ser uma sala com duas pessoas. Isso é o caos. É confusão. A tentativa de assassinato significava que Lee devia ser um alvo muito valioso. Ou uma ameaça direta a eles. Prepara minha papelada de demissão. De qualquer forma, tínhamos que proteger. Guerreiros não usam mais uniformes. Não há uniformes na guerra. A garotinha que parece a amiga hippie que sua irmã conheceu nas férias pode ser uma arma de destruição em massa. O começo de uma operação é como o começo de qualquer coisa. Tudo pode dar certo, tudo pode dar errado. A diplomacia é a primeira opção. Os militares são a segunda opção. Quando a primeira e a segunda opção são abandonadas, só resta uma coisa. Somos nós. Nós somos a terceira opção. Equipes para problemas especiais, unidade de missões especiais, pessoas inteligentes reunidas em pouco tempo para resolver problemas. As duas equipes ficam a 3 mil quilômetros de distância uma da outra. A localização da Overwatch é o segredo mais bem guardado dos Estados Unidos. Расскажите, как это работает? Как только он двинется, они поменяют сеть. Это наша лазейка. Это наш вход. Uma operação é uma coisa viva. Depois que ela começa, a operação tem vida própria. Qual é a operação? É secreta. A operação é secreta? É. Você não precisa ser assim. Quer saber? Sua atitude está se tornando um grande problema. Quer saber? Fica na sua, que é melhor para você, beleza? Essa é uma operação título 50 da Overwatch. Os protocolos Overwatch estarão em vigor pelos próximos 180 minutos. Muito bem, o pacote é Lee Nor. Ele passou 7 anos servindo no esquadrão tático de elite do nosso país anfitrião. Não possui familiares conhecidos. O nosso objetivo é entregar o pacote daqui, 22 milhas até nosso anjo. 4 quilos de isótopos radiativos, também conhecidos como Césio-139, também conhecidos como Pó do Medo, desapareceram. O Sr. Nor sabe exatamente onde está. Ele bloqueou as informações em um disco. Esse disco está se autodestruindo enquanto conversamos. Ele quer asilo. Ele quer os Estados Unidos. Apenas quando o colocarmos no avião, ele nos dará o código para desbloquear o disco. O anjo só pode ficar em solo por 10 minutos. Nosso tempo é extremamente limitado. Velocidade é importante. Espaço aéreo livre, acompanhando o voo. Temos uma equipe de 7 operadores. Eles não são mais funcionários do governo dos Estados Unidos. Eles estão envolvidos em uma forma mais elevada de patriotismo. Eles são fantasmas.
Você não é uma bruxa, não é? Não. Você é? Preparem-se para a mudança de rede. Prontos? Em 5, 4, 3, 2, 1. Comunicação ativada. O senhor acredita em Papai Noel? Não. Fada do Dente? Uh-uh. Se eu acreditei quando minhas três ex-mulheres disseram que iam me amar para sempre, com toda a certeza do mundo que não. Se eu acreditei que a comunicação estava segura, sim. Todos acreditamos. E aí, meu amigo? Sim, mãe, tudo em ordem. Colocou os tênis? Estou com eles. Vamos dar uma volta. Você está mesmo a fim de derrubar esse governo? Por que não dá o código e nos poupa o trabalho? Não. Anonimato é um conceito difícil para a maioria dos programadores entender, porque é difícil para a maioria dos homens entender. A maioria dos codificadores é masculina. Isso, com certeza, foi criado por uma mulher. Sabe por que as pessoas fazem espionagem contra o próprio governo? Principalmente por dinheiro, né, Doug? Pela minha experiência, sim. Só que você não tá nisso por dinheiro, foi o que eu ouvi, não foi, Alice? Foi. E não é ideologia, ninguém tá te forçando a fazer isso, então só pode ter uma outra exceção possível. Você tem um ego grande. Não é ego. É a ruína de todo mundo, meu amigo. O ego não é seu amigo. Vou descobrir que cadela desenvolveu esse programa. Muda um número e muda a ideia. O pacote será recebido em Ramstein, na Alemanha. Você não me conhece. Não conheço mesmo. Esse governo destruiu minha família. Ah. Quando o bicho pegar, se não puder ir ao mercado e nem tiver geladeira, onde vai conseguir leite? É um negócio muito lucrativo, cara. E pra conseguir uma cabra boa, vai muito dinheiro. Você pode me passar um link quando a gente acabar aqui? Esse cara tá sempre meditando, né? Você tá calma, Alice? Não, não tô nem um pouco. E você? Ah, eu tô calminho. Isso é porque você não bate bem da cabeça. Obrigado. Mãe, aqui é Filho 1. A velocidade está reduzida. Pode informar por quê? Sim, tem um acidente nessa rota, 3 quarteirões à frente. Tem que redirecionar. Redirecionando? Quer que eu libere o trânsito, senhor? Eu posso fazer isso agora talvez mesmo? Talvez depois. E o anjo? As leituras são positivas, senhor. Voando a 4.500 pés. Filho 1 mudando para a rota alternativa. Entre a direita e os próximos 3 faróis estarão verdes. Vai devagar. Em vez de ficar no Snapchat, no Facebook, mostrando a cara no Instagram, por que você não pega a porcaria de um livro, hein? Verde. 2, 1. Vai chegar numa bifurcação. Pegue à esquerda. Mãe, aqui, filho 1. Mãe, aqui é filho. Yo, bom trabalho. Com os faróis. Tráfego intenso à frente. Vou ver o que posso fazer. Bispo, tem 7 motos se aproximando rapidamente. Tem moto chegando, Doug. São eles. Que porra é essa? Doug, pra direita, direita, direita!
Não é. De onde veio isso? Merda! Olha a morte! Na sua esquerda! Doug, pra direita! Pra direita! O sinal sumiu. Filho 1, mãe falando. Situação? Mãe, filho 1, as ameaças estão se afastando. Cheque a gravação. O que perdemos? Voltando a gravação? Bispo. Essa moto colocou alguma coisa na lateral do carro. Agentes fora de combate. Mãe, filho 1, contato! Contato! Veículo avariado! Mãe, estamos cercados. Precisamos de ajuda. Múltiplos inimigos atrás do veículo. Alice, vai! Filho 1, mãe, temos boa visão. Volta, volta, volta! Mãe, filho 1, estamos em contato! Muito contato! Estamos com o pacote. O carro está avariado. Precisamos sair agora. Sam, proteja! Mãe, aqui é filho 1. Precisamos de um carro novo. Ok. Vão precisar de outra rota. Entendido. O que estão vendo? Analisem a força policial local. Preciso saber quanto tempo nós temos. Esse carro parece bom. Filho 1, BMW cinza, 20 metros à sua frente. Doug, BMW cinza, 20 metros, vem à frente. Vai lá! Doug, continua em frente. Eu vou dar um jeito nesses caras. Saiu isso. Silva! Ameaça a uma hora. Jaqueta azul, banca de jornal, lançador de granada. Duas ameaças em direção ao pacote do lado direito. Filho 1, fique com o pacote. Filho 1, proteja o pacote. Vai lá pro carro agora. Vai. Quero que saia daí agora.
que aconteceu lá atrás? Nosso carro está avariado. Precisamos de esconderijo e reagrupar imediatamente. Lucan! A que distância fica? 3,5 km pra frente, senhor. Essa é sua ideia de justiça? Correr, posso... Ah, cala a boca! É seguro? São 3 horas pra examinar o playground. O exame que se dane. Não dá tempo de examinar nada. Lá é seguro. Quer saber? Eu quero o código. Eu quero o código e é agora! A gente precisa. Não quero saber se precisa de 3 horas. Eu pego você e jogo lá fora! Acesso com alto grau de confiança. É seguro. Viu? É disso que eu precisava. Alto grau de confiança. Me leva pro aeroporto. Eu vou te dar o que quer. Pega a próxima à direita. Pega a próxima à esquerda. 21472. É a senha. Terceira garagem à direita. 214-72. Entrando nas redes. Já temos visual. O contato é careca, homem, 48 anos de idade, camisa azul. Examinando ameaças. Escaneando. Identificou alguma ameaça, armas, alguma hostilidade? Nenhum comportamento suspeito. O veículo novo vai chegar aí em 6. O veículo novo vai chegar aí em 6. O dia ligou. Arquivos do NOR baixados. Parece que fez universidade em outro país. Por que isso está editado? Padaria São Firmin. Atenção, a polícia recebeu ordens para sair da área. Se preparem para sair. Você não pode sair desse esconderijo. Fique atento aos sinais vitais. Sem armas nas motos. Tem motoqueiros armados nos dois lados da entrada da padaria. Tivemos um atraso inesperado. Saia daí imediatamente. Atacar um escritório americano é um ato de guerra. Quero ele de volta, agora. Eu vou te dar um conselho. Tá pronto? Para. Tá ouvindo? Para. Isso não é pessoal, cara. Só tô fazendo o meu trabalho. Eu tô fazendo o meu. Senhor, o alvo tá na mira. Posso fazer o disparo? Não. Por favor. Eu soube que infelizmente teve um pequeno incidente no caminho. Um pequeno incidente? Eu não gostaria que acontecesse de novo. Tá me ameaçando, né? Podemos fazer isso do jeito que você quiser. Vai continuar atrás de mim até matar todos nós? Vou. É um jogo estranho pra cacete, mas tudo bem. Eu jogo. Você tem a vantagem do terreno. Tem uma equipe maior. Recursos ilimitados, graças ao apoio de um governo extremamente corrupto, disposto a matar cidadãos inocentes, além das forças especiais locais que nós projetamos, treinamos e construímos para vocês. Pare com esse monólogo, seu idiota bipolar. Ele tem psicose depressiva. Ou transtorno narcisista. É transtorno dissociativo. É só um babaca. E não podemos esquecer a sua bússola moral medieval e a sede por derramar sangue, que não tem repercussão jurídica nenhuma, porque não operam sob qualquer regra legal. É um caos. Isso aí, Jimmy. Mas quer saber? O que, Jimmy? Eu acho que eu posso ser um pouco pior. Filho 1, mãe, retire o pacote agora. Põe ele no carro agora, vamos. Nada. Falando. Situação? Ah!
Filho 1. Saia daí. Vai, anda. O pacote está comigo. Tá bom. Alice. Ele tá bem. Vai, Doug, aguenta firme. Ele tá bem, vai. Vai me culpar por isso agora? Mãe, pacote em movimento. Temos um em estado crítico. Precisamos de um veículo novo agora. Qual o tempo estimado do voo? 22 minutos. Quantos quilômetros até lá? 19. Filho 1, não dá tempo. Quero que vá para o aeroporto agora. Entendido, mãe. Vamos tentar. Complexo de apartamentos para isso. Respira. Te ajudo. Acaba com eles, Doug. Só leva ele para o aeroporto. Eu vou. Vou nessa, irmão. Vem mal. Todo homem normal às vezes se sente tentado a dar uma cuspida nas mãos, levantar a bandeira negra e começar a cortar gargantas. Temos um carro? Eu tenho. Mãe, filho 1, tira a gente daqui logo. Filho 1, estamos trabalhando na extração. Vão para a escada ao Alice, sul. Por aqui. Eu repito, vão para a escada ao sul. Entendido, vamos para o sul. Temos visual. Vai.
mãe, estamos no quarto piso. Qual é a rota? Como é que eu saio dessa porra? O ponto de extração fica no final do segundo corredor, logo à sua direita. T1, a saída fica 20 metros à sua frente, R447. Ela vai levá-los ao ponto de extração no Pátio dos Fundos. Merda! Volta! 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 Existe uma rota de saída bem atrás de você. Pegue-a. Escada Romeu 445. Não. Filho 1. Não o quê? Não. Eu quero uma rota pra Alice. Me manda até a Alice agora. Chegamos na pista de pouso. Cadê o pacote? 10 minutos e contando. Atenção, filho 1. É agora. Você entende uma menina que liga pra mãe todo dia porque sente falta dela, porque a mãe não tá em casa com ela, tá aqui com você. Ela tá aqui por sua causa. Brigan! Primeira opção, abre o disco e acaba com isso. Saia daí. Segunda opção, deixamos ela morrer. Repito, a ordem é para sair. Agora! Vamos atrás dela. Vamos buscá-la. Que desgraçado. Não fode comigo. Vamos. Mãe, filho 1, deixe tudo escuro aqui. Tá bom. Cortando energia. Silva tá na escuta. Silva tá na escuta. Silva tá na escuta. É tô, para tentar.
Jimmy. Só precisava entregar ele. Quem? O policial de nível mais? Pra que a pressa, Jimmy? Tem algum compromisso? Foda-se! Eu posso ficar aqui o dia inteiro, bonitão. Por favor. Eu sou... Por favor, é sua mãe, por favor. Eu tenho... uma filha. Aí, Jimmy, nós dois formaríamos uma bela dupla. Por acaso você tem mais munição .45 aí? Toma aí! Vem! Anda logo! Eu perdi 10 minutos voltando pra te salvar. Filho 1. Picape Nissan no estacionamento de trás. Repito, nos fundos do prédio. Anda, vem! Vambora! Mãe, filho 1, qual é a nossa rota? Filho 1, aguarde a nova rota. Мы их нашли, Товы, 100%. Filho 1, a rota é diretamente atrás de você, pai. O fim de uma operação é eufórico. É só colocar a última peça do quebra-cabeças. Você sabe que a euforia não vai durar e... Estamos prontos para decolar. Cadê o pacote? O tempo está acabando. Precisamos decolar. Vá para o aeroporto agora. É, estou fazendo isso. Você diz a si mesmo que dessa vez... Temos que ir logo, senão vamos morrer. Pode ser diferente. Que pode ser diferente. E vou aqui na China. Me deixou na escola. Rebota aí. Talvez hoje eu consiga segurá-lo, pegá-lo. Em minhas mãos e olhar pra ele. Fica pra parar em um avião, vamos chegar. Mãe, não temos tempo para isso. Rei? Hey. Eu? Filho 1, mãe? Com prazer. Alvo na mira. Atire.
Qual é a situação do avião? Os motores estão ligados. Filho 1. Eles vão te esperar. De qualquer maneira. A Overwatch solicita. Negativo, o tempo está acabando. Fala pros pilotos que eu quero que se foda! Fala que chegamos, já estamos na pista. Puta merda, volta! Vamos abortar! Entendido, vamos abortar. Me avisem quando o pacote chegar. Entendido. Anda, vambora. O código agora! Aí. Tem alguma coisa pra mim agora? R-O-C-H-D-E-S-T-V-O. Mãe, aqui é filho 1. Romeu, Oscar, Zulu, Hotel, Delta, Echo. E-S-T-V-O. 111. Esse ramo é complicado. Que ramo é esse? Bruxaria? O nosso ramo. Não estamos no mesmo ramo. Com todo respeito. Com todo respeito, estamos. Agora parou. O timer parou. Temos as 5 localizações do César. 5 localizações confirmadas. Vamos mandar pro Lane. Tudo certo. Coloque-o no avião. Vai. Levanta as mãos. Tá certo. Ele tá limpo. Isso pode funcionar. Podemos ir. Vamos tirar o pacote daqui. Ok. Você tem 6 dias. Vai lá. Vai ser mãe. Tá bom? Volto em 5 dias. Aí. Manda um oi pra sua mãe por mim. E o quê? O que você disse aí? Que porra é essa que você disse? O que você está fazendo? Que estranho. Está aumentando. Talvez ele não goste de aviões. Пусти время. Пусти время. Вы хотите смотреть? Да. Olha, Bispo. Olha, tá controlando os computadores. Não acabou de decodificar. Quem é esse? Quem é? Que é isso? Meditação, Alice. Para me concentrar no trabalho. O código é russo. Meu Deus, é tudo russo. A senha em russo significa Natal. Essa é a Natal 111. É na rua Natal? É uma operação Cavalo de Troia. Não é um agente duplo. É um agente triplo. Meu Deus. Ele é russo. Filho 1. Não os deixe decolar. Mantenha o avião no solo. Repito, avião no solo. Te peguei. Não! Essa é uma história muito simples. Matei o garoto errado. 18 anos de idade. Uma mãe perdeu o filho e, por acaso, ela era uma mulher muito poderosa. Comunicação está falha. Alguém
Falta de imaginação. Quer dizer a morte da Overwatch? A morte do quê? Da Overwatch. Vocês eram o alvo. Emergência! O pacote causou um confronto. Ele fez tudo certo. Era imprevisível, altamente treinado. Recrutado jovem, ele nos convenceu de que não confiava em nós e nos convenceu a confiar nele. Quer falar da Alice? Quer falar do que aconteceu no avião? Emergência, emergência! Estamos perdendo um pilote! Emergência! Não. Você já sabe. Me fala de novo. Olha, eu já falei disso com você. Ele ativou pra gente ativar a Overwatch. Manda um oi pra sua mãe por mim. Eu acho que não há defesa contra alguém disposto a morrer. Alguém capaz de cultivar nossa confiança, nos oferecendo a única coisa que queremos e a única coisa que precisamos. Isso é uma arma de destruição em massa. Um assassino que parece herói. O grande jogo continua. Hoje você venceu. Eu vejo você amanhã. Versão brasileira. Unida. We came here to see Jet, what you got? No, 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 not on my watch. No way. Bring what you got, I'm going to the top. You can bring what you got, I'm going to the top. Rhyme with them killers, the time to see who be realer. Unload it, empty the clip on them, make sure these people feel it. Shooting like Reggie Miller. Your move, I'ma hit you. Half a pound, tug the toe, yeah, I call it Thriller Manila. Scope on the beat, no motion picture, hit you from distance. We came out the trenches with the stitches, God is my witness. And I gotta get that first shot off before that bullet hit me. Ain't gotta worry about looking back with my squad with me. No. Are you ready? Hey. Is you ready? Ready? You say you ready? Whole squad ready? Ready? Is you ready? Huh? Are you ready? Ready? Is you ready? Whole squad ready? We came here to see Jet, what you got? No, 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 not on my watch. No way. Bring what you got, I'm going to the top. Hey. You can bring what you got, I'm going to the top. I've been out that truck with the killers looking like Thriller. I'm ready for the million, talk to myself in the mirror. Is you ready? Ready. Jump off in that Bentley with no ceiling. Is you ready? Is you? Sick of taking losses, time for winning. Winning. They can't hang with us, can't bang with us. They know we arm and dangerous. Danger. If you think you fucking with my squad, better hang squad. It up. We been grinding hard. Grind. Can't take that from us. We been grinding hard on the job. Can't take that from us. Nah. Are you ready? Hey. Is you ready? Ready. You say you ready. Whole squad ready. Ready. Is you ready? Huh? Are you ready? Ready. Is you ready? Whole squad ready. We came here to see Jet, what you got? No, no, no. Not on my watch. No way. Bring what you got, I'm going to the top. Hey. You can bring what you got, I'm going to the top. Bring what you got. Bring what you got. I'm going to the top. I'm going to the top. Are you ready? Hey. Is you ready? Ready? You say you ready? Whole squad ready? Ready? Is you ready? Huh? Are you ready? Ready? Is you ready? Whole squad ready?
Thank you.